Opa! E aí, galera, tudo tranquilo por aí? Bora continuar com a nossa saga de jogos retrôs de Super Nintendo? É isso aí, dessa vez eu vos trago Star Fox. É isso aí, um clássico do Super Nintendo. Quase ninguém conhece esse jogo. Muitos conhecem mais pelo Nintendo 64, certo? Inclusive o do 64 foi o que mais popularizou a franquia. Mas, né, todo mundo sabe que... Bom, pelo menos quem joga videogame há muito tempo sabe que o Star Fox de Super Nintendo foi o jogo criado pela Nintendo para mostrar a capacidade do motor gráfico que ele tinha, certo? Criando assim o seu chip FX, né? Ou FX, né? E com isso dando aquela sensação de 3D e profundidade, certo? E bom, eu joguei o Star Fox de Super Nintendo, joguei o de 64, a gente vai trazer o de 64 aqui também no canal. Temos o Star Fox Adventures de Nintendo GameCube, entre outros, certo? E bom, sem mais delongas, se forem novos aí no canal, estiver chegando agora, puderem se inscrever, deixa o likezão aí, compartilha a live, mano, e vambora. Bom, aqui nós temos três rotas, tá vendo? Ó, level 1, level 3 e level 2. O level 1, cara, eu acho que é o normal. O level 2 é o hard e o 3 é o very hard da parada. Mesmo um já é difícil, tá ligado? Mas o 3, eu nunca zerei esse jogo pelo nível 3, tá ligado? Quem sabe agora em live a gente possa fazer isso. Mas vamos começar do normal mesmo. E aí a partir daqui a gente começa a nossa gameplay. Vambora. Corneria. Good luck. É legal também que eles colocavam o chip de áudio, né, dos caras falando no jogo. Simbora. Eu adoro essa música, mano. Puta, metalzão top, mano. Bora. Esse aqui é o famoso jogo de navinha, só que esse daqui, cara, é diferente daqueles Bullet Hell que a gente conhece, tá ligado? Sapado. Ei. Nós temos os upgrades de tiros, tá ligado? Então a gente faz uma sequência certinha aí, a gente consegue pegar tiros poderosos. Cara, eu amo a trilha sonora de todos os Star Fox, cara. Cara, Star Fox tem uma parada que eu acho muito massa, que é a trilha sonora, mano. Forno.
Incoming enemy. Legal que esse primeiro boss aqui é o primeiro boss do Star Fox 64, mano. Craft Report. Quase. Asteroid. Incrível que por mais que eu tenha aquele problema de visão e fique meio perdido com um monte de coisa acontecendo na tela, aqui com Star Fox eu acho que é o único jogo que eu consigo jogar isso aqui e não ficar perdido, tá ligado? Como geralmente eu fico. Sei lá, parece que o caos aqui eu consigo ver ordenadamente. Eu não sei, acho que é porque eu me acostumei. Frente, idiota. Salve aí, Dan. Beleza aí, cara? Jogo mais psicodélico de todos os tempos. Boa tarde aí, mano. Psicodélico, mano? É uma palavra diferente, hein? Esse daqui poucos conhecem, hein, cara? Ainda mais porque... não é todo mundo que é fã de Nintendo, né, cara?
Ah, não peguei o upgrade, velho. Caralho. Nintendo 64? Pode crer. Eu tenho do 64 também. Eu vou trazer os dois, cara. Show. Tome agora, meu amigo. Esse Super NES quase ninguém conhece. Como eu falei anteriormente, o jogo se popularizou por causa do Nintendo 64, tá ligado? Salve aí, Elias. Boa tarde aí, mano. O detalhe é que esse jogo ele consegue ser tão bom quanto o do Nintendo 64. Se você gosta do 64, vale a pena dar uma chance pra esse aqui. Eu ganho a vida. Porra. Vida não, né? Um continue. Pra quem é fã de Star Wars que nem eu, cara, jogar Star Fox e pegar todas as referências é muito foda, cara. Muito foda. Ah, era aqui. Good luck. Good luck. A câmera assim, ela fica meio cagada, meio bugada pra alguns, mas depois muda. Aqui, ó, upgrade aqui, ó. Te falar que nunca assisti nenhum Star Wars. Bom, se você nunca viu, cara, mas não tem nenhum tipo de preconceito e tem curiosidade, eu recomendo, tá? Ganhei uma vida ainda. Recomendo, Star Fox é maravilhoso, cara. Star Fox não, Star Wars. Só pra quem gosta mesmo, assim, tá ligado? Não recomendo pra todo mundo, não. Ó, desgraçado. Sai do meio aí, cara. Ah, é. Vamos mudar a câmera agora. Oh, perdi, droga. Droga! Vai repetir tudo de novo, porque eu não entrei lá. É um loop infinito. Aí as telas elas acabam se estendendo mais por conta disso. Agora vai. Deixa eu alinhar aqui. Aí. Cara, isso aqui pro Super Nintendo era o que havia de melhor, cara. Na época, porra. Shield. Aí. Ah, meu chute já foi pro saco.
Lá está o boss. Eu curto Yu-Gi-Oh! Curto, mano. Música sensacional desse jogo. Do Yu-Gi-Oh! Ou do Star Fox? Ah, ok. Ah, essa trilha sonora aqui é muito foda, mano. É uma espécie de heavy metal meio sintetizado, tá ligado? Embora. Eita porra! Perdi uma asa! Caralho! Caralho, viado! Perdi uma asa, velho! Acredito nisso, mano! Nossa, velho! Todo mundo tá cheio aí. Porra, pior hora pra perder a asa, mano. Good luck. Nossa, cara. Que bosta. É que essa boss fight agora precisava do tiro completo, velho. Eu acho legal porque a música ela tem uma pegada meio alienígena, tá ligado? Tipo música de espaço mesmo. Aqui! Aê, recuperei a asa? Não! Ah, ok. Shit! Acabei de pôr na ponta da caneta, Rick, meu salário. Eu pretendo pagar de internet todo mês, pôr um CDB todo mês e tirar para suprir meus gastos todo mês. É esse tipo de coisa, você não precisa falar não, cara. É uma coisa muito tua, tá ligado? Isso daí é pessoal teu, mano. Esse tipo de coisa você não precisa ficar falando não, mano. É uma coisa muito sua, cara, isso aí. Ainda mais quando se trata de dinheiro, mano. Deixa como... uma coisa particular sua, mano. Uma coisa privada, tá ligado, mano? Deixa meu amigo em paz aí, cara.
Não, beleza, cara. Tô ligado que você tá só comentando, mas... Não precisa comentar não, cara. É... Essa parada aí é só sua, mano. Só diz respeito a você, tá ligado? O que você faz com o seu dinheiro, mano? É... Conta sua, sabe assim? Tem nada pra perdoar não, cara. É só pra você ter a manha de que... Quando se trata de salário, de dinheiro, essas coisas, é uma parada muito pessoal, cara. Você tem que saber pra quem você tá dizendo essas coisas pra não ser... passado pra trás, tá ligado? Ninguém te enganar, ninguém te roubar, ninguém te passar a perna, essas fitas, mano. É como eu falo, dinheiro é uma parada muito pessoal, mano. Já? Puta merda. Esse boss é um lixo, cara. Pra evitar olho gordo, pra evitar gente interesseira, tá ligado? Pra evitar muita coisa, velho. Cara, esse boss é uma carniça, velho. Olha só. Certas coisas é bom te não comentar muito abertamente não, cara, porque é melhor pessoal, é melhor privar, tá ligado? É coisa sua. O importante é que você sabe o que você tá fazendo com o seu dinheiro aí, mano. E é isso aí, velho. Cara, que boss nojento esse boss aqui, velho. Pegou. Olha aí, seu lixo. E agora eu integro o proletariado brasileiro. O sonho do PlayStation 5 está mais próximo do que nunca. Mas mais importante do que o PlayStation 5 é ajudar em casa, meu bom. Ajuda nas despesas de casa. Água, luz, internet. Um dinheirinho pra feira, essas coisas aí ajudam em casa, mano. Será que em meia hora a gente já chegou no último chefe? Luck. Good luck. Hora de descer pro planeta. Uma curiosidade legal. Um desenho da Disney. Bom, a Nickelodeon passou o desenho do Doug Funny pra Disney em uma época. Mas por um bom tempo o Doug Funny foi da Nickelodeon, tá ligado? Era só Nickelodeon, não era Disney. E tem um episódio específico que o Doug, ele joga Star Fox, cara. Muito legal, mano. E ele descobre o videogame pela primeira vez. E aí ele fica viciado em videogame, assim. Ele começa a jogar esse jogo da navezinha o tempo todo, assim, tá ligado? Até varar a noite, mano. O videogame da irmã dele. Muito legal, muito legal. Devo confessar que não estou a entender nada do que se está passando na minha tela, mas Rick, é isso aí, não é jogo de navinha, não? É jogo de navinha. Salve aí, Danilo. Boa tarde aí, mano.
Tranquilão aí, velho. Tá merda. Cara, de ontem pra hoje, eu perdi 6 inscritos, mano. Eu não sei se são as lives, eu não sei se é o conteúdo que a gente tá abordando nas lives, eu não sei se é só o YouTube trolando, eu não sei qual é que é, tá ligado? Mas... tamo perdendo inscrito aí, velho. Infelizmente. Tem que tomar muito cuidado com o que a gente aborda aí nas lives aí pra gente não ficar perdendo inscrito à toa, mano. Pô, é um puta de serviço isso aí, tá ligado? Cara, o desenho do Dogfone era muito bom, né, mano? Na moral. Me dê isso aqui, meu nobre. Puta merda, perdi o tiro. Ai, safado. Não, o estrago já foi feito, cara. Não tem como redimir, não. O detalhe é que eu coloquei aquela live como privada, tá ligado? Eu privei aquela live lá e... infelizmente, todo o trampo que eu tive foi ocultado. Infelizmente, era uma parada que eu queria muito fazer, era uma parada que eu queria muito deixar no meu canal assim pra todo mundo ver, mas por conta daquele assunto ali, quebrou o vídeo, quebrou a live, a gente perdeu aquele conteúdo ali, cara. Agora só se eu fizer de novo e eu não tô afim de fazer de novo agora, tá ligado? Boa tarde, Mari, seja bem-vinda. Tranquilo aí? Como eu falei, cara, vamos tentar falar só sobre coisas que tem relação com games e tal, porque... senão quebra muito a parada, velho. Não, eu não vou botar regra na descrição, cara. Isso daí é uma coisa implícita, tá ligado? A gente não veio pra um canal de gameplay pra falar sobre política, né, mano? A gente não veio pra um canal de gameplay pra falar sobre religião. A gente veio pra jogar, né, mano? Pra jogo, né, velho? Ai, o porno. Eu posso escroto do cacete. Eu vou morrer ainda. Cai aí, otário. Mais ou menos... menos ou mais, na verdade, né? O que que pega aí, Mario? Tá com ansiedade ainda? O que que tá acontecendo? Esse deu 100%. É, dá BO, cara. Infelizmente, pro YouTube, esse tipo de assunto... é meio estranho, é meio bizarro tu tá fazendo jogo e falando sobre outros assuntos, tá ligado? O YouTube não trata esse tipo de coisa muito bem, não. Shit. Deixa o meu amigo. Thanks, Fox. I thought they had me. Ansiedade? Porra, mano, essa ansiedade aí tá te fudendo, hein? Pegou. Bem na lá. Vacilo. Ei, carai. Deixa meu amigo quieto aí, seu vacilão. Seus trouxa, parem de ficar se enfiando nas tretas aí, mano. Ah, perdi o bagulho. Certo é more or less? Bom, não existe certo nesse sentido. Quando você vai falar que você está mais ou menos, você pode mudar. Você pode falar de outra forma. Você pode falar... I'm sort of. I'm not well. I'm not fine. Entendeu? I'm not okay.
Há várias formas de você abordar isso. Aí. O colega meu foi banido do TikTok por falar palavrão. E as minas mostrando o rabo não pode. Mas enfim, é hipocrisia. Cara, é que há uma diferença entre conteúdo visto e conteúdo ouvido, entende? Querendo ou não, esse tipo de conteúdo, ele é audiovisual, né? E o visual não afeta tanto quanto os ouvidos. Ah, você de novo, irmão. I am with a terrible headache. Bebeu água aí, Elias? Às vezes é falta de água, hein, cara? Às vezes é falta de água aí, cara. Não toma água com frequência. É claro que geram, cara. Óbvio que geram receita, mano. Os puta boss nada a ver, cara. Só porque ele não para quieto, velho. Olha só isso. Bicho joga um monte de coisa em cima de mim, cara. Tô no meu limite aqui. Maldito. Ah, oh, droga. É, dor de cabeça, cara. Ah, qual é? Oh, porcaria. Que boss ridículo, mano. Você se entregou, otário. Só vai, Douglas. Boa tarde aí, mano. Nossa, tá muito calor, cara. Tá maluco. Tá de boa aí, velho. Pô, já entrei na batalha com metade do sangue, aí é pra ferrar, mano. Vou ter que macetar o botão do controle aqui. Olha que desgraçado, cara. Nossa senhora, cara. Que isso, mano? Tá um frio, prefiro o calor mesmo, mais acostumado. Sai fora, cara. Mano, é frio, mano. Não serve pra nada, não. Calor não serve pra nada, não, cara. Calor só serve pra te deixar cansado, esgotado. Tá puto, ainda pegou, velho. Caraca, pobre só se ferra. Fui comprar um negócio na Shopee, me taxaram de um jeito. É claro, mano. A vantagem desse negócio é o preço baixo e o custo alto de imposto, né, mano? Você tá mais pagando imposto do que o produto, cara.
Ótimo, agora sim. Que boss escroto, velho. Ah, isso aqui então. Cara, já faz um bom tempo, inclusive, que eu não tenho treinado, cara. Eu dei uma boa parada nos treinos, tá ligado? Depois que eu voltei a trampar aí, mano. Fora, cara, comprar um negócio de 40 pila pra ter que pagar mais 30 de imposto, chegar a ser. Chega a ser irônico. É, chega a ser irônico, cara, infelizmente, mano. Puta, bicho chato da porra, meu irmão. Pós escroto do cacete. Questão de treino, você faz academia? Sim, cara, faço. Bom. Ah, desgraçado. Faz um tempo que eu não tenho feito, porque o trabalho aí tá exigindo um pouco mais, cara. Aí por conta disso eu tô dando uma pausa nisso pra priorizar o trabalho, infelizmente. Logo mais a gente volta com os treinos ferrado aí, cara. Porque tá embaçado, mano. Aí vem. Vai, morre logo, desgraçado. Vem daqui, meu. Chato pra cacete, mano. The Last Metroid. Eu faço corrida às vezes. Ontem mesmo corri uns 8 km. Cara, correr faz bem, cara. É um bom cardio, tá ligado? Correr faz bem. Can't let to do, Star Fox. Shit. Qual é, jogo? Ótimo. Ei. You become my victim, Star Fox. Esse é o boss. O boss falso. Engole essa aí, otário. Shit. Come on. Ótimo, esse olho aqui já foi. Ah, mais um hit eu já era. Droga! Esse boss aqui é um boss falso, é a projeção do boss verdadeiro, tá ligado? Como a gente tá no modo normal, não no modo hard. Então o boss, ele envia a sua aparição, a sua cópia. A gente não enfrenta, de fato, o boss, tá ligado? Qual é, jogo? Porra, irmão.
É, o verdadeiro é difícil, cara. O verdadeiro é embaçado, mano. Vacilo, mano. Volta. Calma. Agora. Diabo de olho dos infernos. Isso daqui não é o boss, tá ligado? É só a projeção dele, como eu falei. E se a gente não for rápido, ele volta. Droga, se eu tivesse com um tiro mais forte... Já era. Bom, esse é o final. O final, ok. Essa musiquinha é tão The Legend of Zelda, A Link to the Past, tá ligado? Vai ser muito massa jogar o do 64, mano. Putz. Do 64 eu detonei ele, cara. Do 64 eu fiz tudo que tinha pra fazer naquele jogo, mano. Show de bola. Agora vamos pro level hard. Eu acho que seria legal até usar o controle turbo nessa tela, nesse jogo, mas... eu estaria roubando se eu estivesse usando controle turbo. Não acho que seja adequado, não. É mó treta pegar 100% nesse jogo. Incoming Corneria. Incoming Corneria. This is Corneria. Corneria. Pepper speaking. Congratulations. O verdadeiro só aparece na dificuldade no hard. A fase que tem o chefe máquina de caça-níquel. É o level hard. É essa mesmo. Não, acho que esse é o very hard, na verdade. Inclusive, é uma tela secreta a que tem o caça-níquel. É uma tela secreta que você tem que fazer uns paranauê pra encontrar esse boss aí, tá ligado? Não é tão simples chegar nesse boss aí, não. Ele é um boss secreto do secreto, tá ligado? Eu, particularmente, nunca consegui chegar nele. Nunca consegui. Nunca tive a competência, tá ligado? Pô, mas a trilha sonora desse jogo é... é boa pra caralho, velho. Atomic Base. Eles dão uma proporção pra parada como se a gente se importasse. Criança não tá ligado com isso de proporção, de tamanho, nem nada disso. Olha esse boss desgraçado, mano.
Dancing in Sector Fire Blaster. Funtron. Pode não parecer nada agora, olhando esses gráficos, parece até ridículo, mas antigamente, cara... Esse jogo é de 93, tá? Um jogo 3D totalmente funcional para um console de mesa e não para computador... Isso daqui foi a revolução dos games. A partir daqui, poderia-se ter jogos 3D, tá ligado? Em diversas dimensões. Cara, muito louco isso, né? Para computador era comum. Ah, não dá pra cortar isso aqui. O Hiroshi Yamauchi, ele era o produtor executivo na época da Nintendo. Esse cara aqui, eu gostava muito dele, do Hiroshi Yamauchi na Nintendo. Esse foi o primeiro. Esse é o primeiro Star Fox de todos. Esse é o primeirão. O Hiroshi Yamauchi, eu gostava muito dele porque ele adorava alfinetar a Sony, tá ligado? E alfinetar a Sega, mano. Ele era um cara que gostava de provocar os caras, tá ligado, mano? E isso é muito legal dele alfinetar as outras empresas, porque a Nintendo trazia jogos de qualidade. Ele falava... Vamos dar uma conferidinha nesses jogos. O Hiroshi Yamauchi, ele jogava Mega Drive e PlayStation, via o que tinha de melhor e pegava pra colocar no console deles, tá ligado? Da Nintendo. No caso, Super Nintendo e Nintendo 64, saca? Mó barato, velho. Mó barato isso aí, mano. Esse cara era brabo, mano. É claro. Mas também foi ele, o idiota, foi ele, o imbecil, que recusou, né? Afiliação com a Sony para criar o Nintendo PlayStation, né? E aí, graças a esse burro também, nasceu o PlayStation, né? Mas... há males que vêm para o bem, né? Olha lá. A tecnologia FX ou FX. Tecnologia que dava profundidade e dimensão, tá ligado? Não dá pra cortar isso aqui. Bom, deixa rolar, eu vou pro level hard daqui a pouco. Eu não vou fazer uma live de 52 minutos, né, mano? Eu não entendo porque tudo isso daí eles colocam com escrita, né? Escrita em inglês, americano, né? Mas todo o resto eles colocam em japonês.